Benvidos ao nosso espaço cultural Stage. O Gran Teatro do Mundo, de Calderón de la Barca, foi o texto que o Teatro Experimental Flaviense seleccionou para conmemorar o Día Mundial do Teatro. Rufino Martins estaba plenamente satisfeito dos resultados, pero sobre todo da participação do público. O que é certo é que hoje vieram bastantes pessoas. A casa estava quase cheia. Tenho a impressão que depois do nosso comunicado e da nossa ida à feira dizer que gostávamos que as pessoas viessem aos espetáculos dos artistas, não só do teatro, mas dos espetáculos que realizam os outros artistas, acho que isso teve alguma influência e fez com que hoje viesse mais algum público. Comecei agora o Teatro das Verdades, que depois termina o Teatro das Ficções. Moita juventude participa no TEF. Manuela Raíño, cenógrafa xunto con Rufino da obra que se apresentou, explícanos o porqué. Eu acho que esse envolvimento partiu primeiro de um workshop que foi feito nas férias grandes, a que eu não assisti, mas que realmente permitiu que as crianças se envolvessem, começassem a apreciar o teatro. E a partir daí pensou-se em criar, dentro do TEF, um grupo juvenil. Aderi ao projeto por uma razão muito simples, porque eu acho que é extremamente importante ensinar e criar nas pessoas a apetência pela cultura. E a apetência pela cultura tem que ser e tem que partir sempre do conhecimento. Nós só gostamos daquilo que conhecemos. E penso que foi derivado disso que nós conseguimos criar o grupo. A mesa está preparada, mas importa saber se os que hão de chegar para cear comigo agora fizeram bem os seus papéis, seguindo a lei da graça. Subam a cear comigo o pobre e a religiosa. Autor! Como me chamas? Na minha presença não estarás, que te afasta o meu poder. Deste até aos infernos, onde te aflige a tua ambiciosa condição de viver eternamente entre angústias e preocupações. Raíño nos falou da juventude que fai cultura en Chaves. Mario é un dos máis xovens. Con solo 12 anos, ponse á frente dun texto de Calderón de la Barca e é optimista de cara á resposta dos flavienses. Mas agora temos uma plateia quase cheia e acho que sim. Acho que as pessoas agora, como é Férias da Páscoa e é mais tempo, as pessoas têm mais tempo e podem vir ao TEF. O cenário é bom, o cenário é original e tem várias características ali que influenciam o ambiente. É fácil, a única coisa que temos lá de difícil é saber as posições das personagens, saber quando é que devemos entrar e quando não devemos e quando... e decorar o texto, claro. Andressa, fiz papel de Rico. Sou Alexandra. Sou Rui. Eu sou Joana. Eu sou a Teresa. Eu sou a Maria. No teatro é muito recente. Eu sempre lidei com o teatro,
mas mais ligado ao teatro infantil. Sou educadora de infância, trabalho com crianças e sempre fiz teatro com as crianças, mas num contexto infantil, na escola. Não para um grupo, para um palco, e não para um grupo tão vasto como é este teatro. Sempre gostei muito de teatro, sempre estive ligada também a todas as peças que iam acontecendo aqui no TEF e em outros teatros, em outros pontos do país. Sempre gostei de estar a ver outras peças de teatro, sempre que existiam espetáculos, sempre tive interesse em procurar sempre que existiam outras peças de teatro. Mas foi uma experiência e convidaram-me, entretanto eles já tinham iniciado a peça, faltou-lhes uma personagem. Entretanto, convidaram para eu entrar na peça que eles já tinham iniciado para eu fazer essa personagem e eu aceitei. Mas eu comecei a fazer teatro porque eu simplesmente adoro, acho que é uma maneira de se expressar-se, de fazer coisas diferentes. O tema é um pouco assim, o tema é sério, não é levar a brincadeira como as outras peças que eu tinha feito, que eram mais improvisações. E Caldeirão de la Barca, o texto que nós apresentamos mesmo, era dele, mas foi a nossa encenadora que ajeitou algumas coisas para que ficasse mais fácil de aprender e de entender também. Finaliza o nosso stage de hoje. A cultura em Chaves continua. Por favor, participa dela. Obrigado pela vossa atenção.